Hallo, willkommen in Waikiki. Sie haben ihn umgebracht. Se fosse eu, não estaria procurando a outra metade do mapa. Mapa do tesouro? Ah, não brinca. Tava. Estamos falando no Tigre Java. É real e vai ser meu. Fujam daqui, rápido! John Peter McAllister, o único americano a alcançar a disciplina das artes marciais de um ninja. Ex-participante de uma seita secreta, quis se retirar, mas foi marcado para morrer por seus colegas ninjas. Está à procura de uma filha cuja existência desconhecia. Sempre perseguido por Okaza, ex-discípulo do mestre que jurou matá-lo. O mestre encontrou um novo discípulo. Sou eu, Max Keller. Mas sabíamos que Okaza estaria por trás de nós, nas sombras, pronto para atacar de novo. O Tigre Java. Oi, sou Max Keller. Este é Léo Fairchild, amigo do mestre. Viajamos para o Havaí a pedido dele. Necessitava nossa ajuda. Mas, infelizmente, nós chegamos tarde demais. Senhoras e 28 minutos. Segundo orientação de 227 graus do ponto previamente marcado, cerca de 700 metros. Creio que estou na entrada da caverna Kahane. Eu vou entrar agora. Distribuição Viacom. Versão brasileira, Herbert Richards. Thank you.
14 horas 38 minutos. Acho que estou chegando à segunda câmara. Deve ser esta aqui, é bem maior. Aloha, bem-vindo ao Waikiki. Obrigado. Ah, será que daqui a pouco você pode me dar uma aula de surf? Ah, eu não dou aulas de surf. É, não faz mal, a gente descobre outra coisa que você ensine. Já devia estar acostumado. A quê? A levar fora ou a dar com a cara no chão? Engraçadinho. Fora de brincadeira, esse Léo Ferechaio, seja qual for o problema dele, foi legal mandando chamar a gente. Seja o que for, não me surpreende. Léo passou a maior parte da vida encrencado. Vou me sentir melhor quando chegarmos lá. Ei, é a filha dele, não é? É. A última vez que a vi, estava nua. Mas tinha 2 meses. Ah, um sujeito que tem uma filha com essa aparência não pode ser tão ruim. Onde está? Não está comigo. Qual é, senhorita Fairchild? Estou avisando. Alô, polícia? Aqui é... Desligado. O coroa não pagava as contas de telefone. Será que deixou dinheiro para o enterro dele? Oh. Se fosse esperto e tivesse aceito nossa oferta, provavelmente ainda estaria vivo. Você o matou, não é? Se tivesse sido eu, não estaria procurando a outra metade do mapa. Eu quero. Agora! Entendeu? Algum lugar onde já esteve. Você já deve ter visto. Eu vou fazer uma pergunta. Se você não responder, então eu vou apertar um pouquinho mais. Eu vou perguntar de novo. Onde está o mapa? É um som muito ardoroso. É exatamente como eu disse. Sempre um problema. Eu não tenho o mapa. Vamos apelar para a violência. Largue a moça. Quem é você? Quer que eu faça a apresentação? Deixa comigo. Max. Eu tô legal. O cara era grande ou o quê? Enorme. Eu já imaginava isso. É? Você é a filha de Léo. E você é John Peter McAllister. Sou. Quem eram aqueles caras? Assassinos. Onde está seu pai?
Creio que fez essa viagem à toa. Meu pai morreu há 4 dias. Zugegeben, er war ein Träumer. Ich mache mir was vor. Er war ein Verlierer. Sie haben meinen Vater ja gekannt. Er stolperte von einer Krise in die nächste. Von denen er sich die meisten selbst organisierte. Ja, so war das mit ihm. Irgendwie ist das Ironie des Schicksals. Er wollte sich zur Ruhe setzen. Zur Ruhe? In seinem Büro saß nicht noch Arbeit. Ja, ich weiß, was Sie meinen. Er hatte wenig Klienten. Mehr hatte er außer seinem Büro, das er selten benutzte, liebevolle Erinnerungen und eine Insel hinterlassen. Eine ganze Insel? Es ist wirklich nichts Besonderes. Er hat sie vor Jahren beim Pokern gewonnen. Eine ganz kleine Insel, unbewohnt, zwischen hier und Maui. Sie heißt Halakai. Hauptsächlich vulkanisch. Sie wissen das? Er weiß alles. Es gab eine Karte zur Besitzurkunde. Es soll was Wertvolles dort versteckt sein. Wie bei Stevenson. Eine Schatzinsel. Auf den Inseln wimmelt es von Schätzen. Das Problem ist, sie zu finden. Ich habe es nicht ernst genommen. Und mein Vater auch nicht. Doch Kruger interessierte die Schatzinsel sehr. Kruger, wer ist das? Ich würde sagen, ein Händler. Antiquitäten aller Art. Draper und der andere in Dads Büro, die arbeiten für Kruger. Der zerriss die Karte in 2 Hälften. Ich fand ihn tot am Strand von Halakai. Eine Hälfte der Karte neben sich. Wahrscheinlich haben Krugers Leute sie übersehen. Então essa encrenca em que Léo se meteu. E hoje eles voltaram para pegar sua metade do mapa. É. Onde está? Escondida. E a polícia o que está fazendo? Nada. Eles não têm provas. Parece que a morte de uma pessoa tão simples como meu pai não merece alta prioridade. Ele foi o detetive mais ineficiente da história. Mas eu o amava. Eu amava. Aquele mapa é a única coisa que meu pai me deixou. Que tal conseguirmos a outra metade para você com o Krieger? Como? Eu não sei. Mas quem sabe a gente consegue pegá-lo. Antes de nos metermos nisto, deixe-me ver se meu velho amigo Kit Larris ainda está na polícia do Havaí. Talvez nos forneça dados sobre Krieger. Não a perca de vista, hein? Lá vem você de novo. A parte mais difícil fica sempre comigo. Então, ela não podia ter enterrado o mapa com o pai. Ele virou cinzas, elas foram espalhadas ao mar. Então deve estar no escritório. Se o senhor visse os caras que nos agrediram, o coroa não era de brincadeira. E os golpes que usou na gente, o senhor nem acreditaria. Que tipos de golpes? Assim mesmo, só que melhor. Não existe melhor. Você está querendo arranjar uma desculpa para justificar o seu fracasso. Ora, não me enche, Sr. Krieger. Não me fale nesse tom de voz nunca mais. Entendeu? Nosso tempo está se esgotando. Vou pegar a outra metade desse mapa com a garota. Vá agora. E Draper? Faça o que for necessário. Não estamos falando num brinquedo barato qualquer. Estamos falando no Tigre Java. É real. Existe. E vai ser meu. Eu conheci numa cidadezinha chamada Ellison. Eu estava todo enrolado, como sempre. E desde então estamos percorrendo o país à procura de Theo e McAllister. E tenho aprendido muito sobre mim mesmo. E o que você descobriu? Coisas que estou tentando modificar. Algumas emoções que estou tentando controlar. Bons momentos dos quais sinto orgulho. E você?
Cantando, tentando cuidar do meu pai, passando por experiências das quais não me orgulho. Falei agora como se estivesse vivo. Gostaria que estivesse. Eu compreendo. Eu sei que sim. E apesar de tudo, você é um cara muito sensível, não é? Não conte isso para os bandidos. Havaí é melhor do que eu imaginava. Max, você não se cansa de arrastar o Sr. McAllister pelo país com você? Ou é ele que está arrastando você? Você diz sempre o que está pensando, não é? Às vezes. Eu e ele não temos obrigações um com o outro. Podemos cair fora a qualquer hora, tá legal? Desculpe, não tive intenção. Eu acho que você tocou num ponto fraco que até eu mesmo ignorava. E quanto ao mapa, o que estará escondido na caverna? Meu pai não me contou. Achava que quanto menos eu soubesse, melhor. Ele estava certo. Você de novo? Não vai ser mole sem a ajuda de seu parceiro. Será que dá para você, garoto? Foi um erro, garoto. Eu já errei também, mas você vai aprender, sacou? Agora, você vai nos dizer onde esconder o mapa. Senão, esse seu amiguinho aqui vai morrer. Você escolhe. Segundos, menina. Tá bom, eu vou falar. Era aquele anjo da guarda? Eu não sei, mas apareceu na hora certa. Eu ia dizer a mesma coisa para você. Eu estava passando e aproveitei. Você está legal? Tremendo a beça. Vamos lá para dentro. Falou com a polícia? Falei. Krieger é um homem misterioso. Passaporte suíço, reputação internacional. E como você disse, comprador e vendedor. De quê? Muambas, armas, fitas. Só que nada pode ser provado. Alugou uma casa de praia perto de Kailua. O tenente Larry disse que seu pai queria agarrá-lo. Mesmo? Porque passou bastante tempo com ele, dando todas as informações. Para conseguir se livrar de Krieger. Mas depois da morte dele, a pressão se dissipou. É. E agora ele está agindo. Suco de fruta. Ah, não tenho que celebrar? Apenas este encontro. É. Só por natureza gentil. O charme nunca falha. Ela agrada.
Gostaria de dizer a mesma coisa desse Poi. Logo você se acostuma. Olá. Oi. Estava maravilhosa, chefe. Incrível. Obrigada. Ainda tenho muito o que aprender, mas eu chego lá. Descobriu alguma coisa? Sim. O corretor alugou a casa de praia para Krieger. Nós conseguimos com ele uma cópia da planta. Diz ele que existe um cofre no quarto principal. Vocês vão assaltar a casa? É, essa é a ideia. É a ideia dele. Pode emprestar seu carro? Ah, ora, mas que pergunta, é lógico. Talvez um dia eu possa agradecer a vocês por isso. Que tal assim que a gente voltar com o mapa? Tenha cuidado, sim, Max. Ei, o que há com você? Você que estava com mais pressa de chegar ao Havaí para ajudar o Léo? É o que estamos fazendo, não é? Lá vem você respondendo uma pergunta com outra. Você deve ter passado muitos anos tomando aulas de indagação. E você está precisando de uma aula ou duas também? Eu sabia que ia dizer isso. Estou ficando sem paciência, Sr. Tahama. Esta metade do mapa que me vendeu tem pouca utilidade. A moça disse que não tem a outra metade. E se ela está dizendo a verdade, só resta o senhor. Não, eu já disse. Foi tudo que eu achei no corpo de Fairchild. A metade do mapa. Não minta para mim. Eu não gosto quando mentem para mim. Agora, vamos ouvir sua história divertida mais uma vez. Já não estivemos nessa situação antes? Frequentemente. Onde é que nós vamos aprender? É perigoso. Fale por você. Aprendi isto há muito tempo. Mas quando a moça é bonita, não há como recusar. Fique quieto e lembre-se de que a ideia foi sua. Muito bem, Sr. Tahama. Acredito no senhor. Quanto tempo esperou na praia pelo Sr. Fairchild? Uma hora. Talvez um pouco mais. Aí ele voltou e caiu morto aos meus pés. Você contou à polícia? Claro que não. O Sr. Tahama não ia querer que investigassem suas transações ilegais. Não é certo, senhor. É por isso que podemos continuar confiando nele. Manterá o assunto Tigre Java em absoluto sigilo. Estou certo, Sr. Tahama? Sim, Sr. Krieger. Ótimo. Obrigado e boa noite. Boa noite. Quer que eu fique de olho nele? Não. Está dizendo a verdade. Percebo medo de longe. Ele não tem coragem de se aproximar da caverna. Também não tem a outra metade do mapa. Só pode estar com a pequena. Tem que treinar. Ainda não tenho sua técnica. Com o tempo você aprende. O Tigre Java. Krieger só pode estar sonhando. O passatempo favorito de Léo. Quem sabe um de seus sonhos fantásticos se realizou. O quarto é para cá. Onde está o cofre? Levantaria suspeitas se eu perguntasse à moça da imobiliária o local exato. Já sei. Antes nunca me preocupei com isso, certo? Como é que você diz mesmo? É adquirir sabedoria. Está aqui. Pode usar uma das suas máscaras de ninja. Não precisa mágica nenhuma. Claro, nada de mágica, é uma sopa. Já pensou que podia ganhar uma grana alta com isso? Não. Não.
Encontro com você na estrada. Vai voltar lá? Dá um fora daqui! Armas interessantes. Fumaça, corrente pesada. Por que obedeci a ele? Quero saber mais a respeito disto. Sorte que seu ferimento é bem leve, Sr. McAllister. Não tenho dúvida de que causou danos muito maiores aos meus rapazes desde esta manhã. Eu tentei. Há quanto tempo está nesta busca? Do Tigre Java? Ora, vamos, Krieger. Não passa de uma lenda. Eu não concordo. Eu já li as anotações de William Palmer, primeiro oficial da última viagem do Capitão Cook. Palmer escreve sobre uma pequena, mas incrível estatueta dourada, toda incrustada de joias. Presente de um rei javanês ao Capitão Cook. Palmer descreve como Cook depois presenteou a estatueta a um chefe local aqui nas ilhas. Em Alacai, para ser preciso. Como oferta de paz. A data, 10 de fevereiro de 1770. Como prova de gratidão. 4 dias depois foi morto. Na Baía de Kalaukakui. Sabe muita coisa, Sr. McAllister. O que parece não saber é que o chefe colocou a estatueta numa caverna, uma espécie de santuário, em Alacai. E Palmer fez um mapa. Eu tenho a metade, o senhor a outra. Podemos ser sócios? Posso garantir que a estatueta continua lá naquela caverna, 200 anos depois. Hoje o Tigre Java deve valer no mínimo 8 milhões de dólares. Por isso, onde está a outra metade do mapa? Eu não sei. Claro que sabe. E vai me dizer. Eu sei que a sua resistência à dor é muito grande. Muito grande. Mas sou um homem paciente, Sr. McAllister. Passei 16 anos da minha vida nesta procura. Por isso, vai me dizer. Depois vou matá-lo. É pena. Teria sido gratificante fazê-lo cair de joelhos num combate corpo a corpo. Quando quiser. Depois que o Sr. Draper cuidar do senhor, restará apenas para lutar a carcaça quebrada de um homem. Não vejo esporte nisso. Pode levá-lo. Estava tão preocupada. O que que houve? Atacaram a gente. E onde está o senhor? Ficou lá dando cobertura. Podíamos chamar a polícia? Quando eu terminar de explicar como é que entramos na casa de Krieger, McAllister pode estar morto. Em que fui meter você? Ajudaria se tivesse avisado que os riscos eram tão grandes. O Tigre Java. Até eu tinha ouvido falar. Se é real, se é que ele existe. Mas não interessa se não existe e Krieger acredita que sim. Posso ajudar em alguma coisa? Pode me ajudar a entrar. Que coisas são essas? Ah, mas tomara que eu saiba usar direito. Para que isso? É, sei lá, deve ser a lição 17. Vamos. Nada. Não vai dizer uma palavra. Eu nunca vi coisa igual. É como se ele não sentisse dor nenhuma. É um homem estranho. Muito bem, não podemos esperar mais. Mate McAllister e traga a moça. Ei, moça, não pode entrar não. Aqui é propriedade particular. Quero falar com o Sr. Krieger. Diga a ele que eu trouxe o mapa. Quero John Peter McAllister em troca. Agora.
Max! Ninguém é perfeito. Decepcionado? Dessa vez eu que estava perto. Eu sei como é. Você está legal? Draper descontou em mim. Talvez se você não tivesse me mandado embora... Aí seremos nós dois a levar uma surra. Ou pior. Não gosto nada. Não gosto nada mesmo. Nós estamos juntos nisso. Por isso eu sabia que viria me buscar. Obrigado, Max. Tênia. Está surpreso em me ver? Nem tanto. Você trouxe o mapa? Está com Max Keller. Está do outro lado da estrada nos observando. Quando trouxer McAllister para cá, Max virá entregar a você. Se algum dos seus capangas encostar um dedo em mim, Max queima o mapa. Sem dúvida adquiriu esse senso comercial de outra pessoa. Não foi de seu pai. Larguem as armas. Muito bem. O mapa. Vamos depressa. Eu não faço esse tipo de trabalho para viver. É perigoso demais. Léo. Olá, John. Léo, você é Léo Fairchild? Mas por quê? Mais de 1 milhão de razões. Mas há um problema. Não posso levar adiante sem você. Você vai nos conduzir à ilha. Escapar. O que vamos fazer? Chame Tahama. Precisamos de um barco para nos levar à ilha. Eles vão nos levar ao Tigre Java. Mas sem nossa metade do mapa, eles não poderão... Léo Fairchild estava dirigindo aquele carro. Está vivo, como sempre suspeitei. Ele esteve na caverna. E vai nos levar até lá. Johnny, você sabia? Quando fui pedir informações sobre Krieger... A polícia estava considerando você como pessoa desaparecida. Investiguei um pouco mais e não achei atestado de óbito. É, isso me ocorreu, mas depois eu pensei, quem ia procurar? Como deixa a Shelley sofrer de uma pressão dessas, Léo? O que eu posso responder? A pressão deveria acabar após a minha morte. Não fique magoado com Shelley. Não é o que aparenta. Com você nunca é. Mas com uma coisa eu podia contar. Você sempre deu mais valor aos amigos do que ao dinheiro. Não, espera aí, John. Apenas tenho um interesse nesse mapa, é só. Mas quer saber, em primeiro lugar, sempre pensei que o Tigre Java não passava de uma lenda. Só que quando Krieger e seus capangas começaram a me espancar, eu então... Esquece que eu falei em ir lá buscar. Mas para que um cara como eu precisa de tudo isso? Essa aflição de caça ao tesouro, mapas, caçadores de tesouro. John, eu não quero mais agredir e atacar as pessoas. Eu tenho aqui um negócio para dirigir, tá lembrado? Olha, não fica mal impressionado com o escritório, não. Olha, eu tenho uma lista grande de clientes. Olha, só no ano passado eu fiz... Léo. Ah, não, repare. Eu ainda me entusiasmo às vezes. Ah, aqui está. Muito bem. Deve ser esta. É só o que eu preciso, porque o resto eu me lembro. E precisamos ter cuidado, porque tem armadilhas, dardos envenenados. Ainda não dá para matar o velho, Léo, claro. Mas tem uma outra coisinha, a entrada para a segunda câmara. Diz a lenda que nenhum ser humano pode entrar lá. E por isso mandou me chamar. Claro, porque você... Bom, você não é... Não sou humano. Não, John. Você é um ninja. Vocês podem entrar em quase toda parte, não podem? Por que eu iria? É, eu devia mesmo ter pensado nisso antes. Eu enganei você, John. Seu velho amigo enganou você. Eu fiz até a minha filha enganar você. Não sou como um bom vinho, não envelheço muito bem. Eu não sei se adiantar dizer que fiz tudo isso apenas por Shelley. Não adianta nada. Acho que desta vez decepcionei mesmo. Quase, mas eu ainda entendo. Quer dizer que... Iremos à sua ilha, Léo. Procurar seu Tigre Java antes que Krieger e seus capangas cheguem lá. Tá bom. Então eles devem ir para lá. Então nós podemos... Vocês acham que podem fazer isto sem mim? Eu estou com uma crise conjugal para resolver. Um sujeito rico e uma tenista. Léo. Tá bem. Eu dirijo.
Devemos chegar ao fim da nossa metade do mapa dentro de 10 minutos. Isso se não morrermos antes, torrados pelo calor. Eu vou voltar para a praia e esperar. Fará exatamente o que eu mandar. Quanto mais rápido acharmos a caverna, mais rápido estaremos seguros. E ricos, ouviu? Não esqueça disso. Olha, cadê o barco? Eu acho que Krieger desistiu de tudo. Eu duvido muito. Podem ter deixado do outro lado. Estão aqui. Vamos, mas temos que ficar juntos. Estão entrando na ilha, Sr. Krieger, para o norte. Ótimo. Vá atrás deles, mas cuidado. Aquele velho enxerga até de costas. Aqui estamos. Até onde o mapa pode nos levar? Agora esperamos. Smokin, Tanner, vocês fiquem vigiando. Vocês verifiquem adiante. Agora vamos esperar. É incrível o que as pessoas fazem por uns míseros 8 milhões. Devia ter chamado há 3 minutos. Veja se pode alcançá-lo. Finley, está me ouvindo? Finley! Espere, era aquela árvore lá. Não, era aquela lá. Léo. Não, aquela outra. De qualquer maneira, olha, estamos na linha que une as duas metades do mapa. É onde eu estaria se fosse Krieger. Talvez seja melhor. Max, dá a volta por aquele lado, mas só para olhar. Quando agirmos, vamos ter que agir juntos. Eu vou ser a imagem da prudência. Vamos nos encontrar aqui dentro de 5 minutos. Está bem. Mas... E nós? Espere aqui. Quer que eu segure, papai? Não, eu estou bem. Eu gostaria de nunca ter visto aquele mapa. Eu não mereço isso. Merece, sim. Nunca vou me perdoar se eu deixar passar essa. Não gosta quando os mocinhos ganham, é? Podiam ganhar, se tivesse feito o que eu disse. Pensei que daria certo na hora. Muito bem, senhores. Façam exatamente o que eu mandar. Chamem seus amigos e peçam que se juntem a nós. Digam que somos seus prisioneiros. Digam que está tudo bem. O que ganhamos com isso? Ficam vivos. Quereres, é? Então vai procurar. Mate os dois. Você cuida de Léo e fica com o tigre. Muito bem, larga as armas ou o Draper morre.
Eu disse, Johnny, não tenho jeito para esse tipo de trabalho. Onde está Krieger? Esqueça, ele escapou. Sozinho não pode fazer nada. Isso não é um sinal para chegarmos rápido à caverna? É, sim, vamos andando. Mesmo. Agora, cuidado. Por quê? Armadilhas? Pedras que caem e dardos envenenados. Tudo depende de onde pisa. Eu posso mostrar onde não pisar. Não adiantará nada. Os polinésios não querem que o tigre Java seja encontrado. Se existe, não? Existe. Está lá. Eu sei que está lá. A arma. Espera um pouquinho. Max, você está bem? Estou. Alguém já passou por aqui. É, o trouxa do seu amigo. Se estiver aqui, é nesta área. Pare! Conseguiu controlar sua impetuosidade? Toda ela? Está brincando. Levará anos. O tigre Java. Cuidado! Recue, cubra o rosto. Bom trabalho. Então é isso que vale 8 milhões de dólares. Eu fico com isso. Saiam daqui, rápido! Não sei você! Entre eles daqui! Vamos! Graças a Deus, você está bem. Vamos lá, deixa eu ver isso. Eu não trouxe. O quê? Ficou lá. Papai, não! Volte, Léo!
Não, eu não vou. Você não pode ir. Me largue, por favor. Ô, Tigre. Tudo bem? Estou bem, senhor. Graças a Deus, acabou. Afinal, não passou de um sonho, John. A ideia de ver vocês dois partirem. Max vai detestar mais ainda. Espero que me perdoe ter mentido para o senhor. Isso já passou, Shelley. Léo, você ainda pretende se aposentar? Ah, agora está tudo mudado. Desde que correu o boato que prende Krieger, seu grupo está chovendo trabalho. Eu vou ter que abrir outro escritório, contratar um pessoal novo. Chovendo, papai? É, começou a chuviscar. Mas o principal é que Léo Fairchild de Investigações venceu mais uma crise. Daqui pra frente, nunca mais vou querer ver aquela ilha. Eu acho que muita gente vai continuar procurando o Tigre Java. Você acha que há uma possibilidade de... Papai... Ah, qual é, Léo?